Muito boa tarde, eu sou o Pia e esse é o programa Radar Entrando no Ar. Amanhã, dia 13 de julho, é o Dia Mundial do Rock e hoje se comemora o Dia Nacional do Ensino da Música. E nesta sexta vamos ter reportagens sobre educação infantil e dicas de programas culturais para o Dia do Rock. Quem se apresenta ao vivo no programa é a banda Marbella, que faz uma fusão de estilos que passeia pela bossa nova, o samba e a salsa. E a banda integra a cena musical de Los Angeles e está fazendo uma temporada no Brasil. E a gente começa o programa de hoje ao som acústico da Marbella. Vamos nessa, então. Quanto mais eu tento, mais eu vejo que não te conheço, nem nunca conheci aquela pessoa que um dia eu me espelhei. De um dia pro outro sumiu, desapareceu. Apareceu. Quanto mais eu tento, mais eu vejo que não te conheço, nem nunca conheci aquela pessoa que um dia eu me espelhei. De um dia pro outro sumiu, desapareceu. De um dia pro outro sumia. Não vou me deixar poluir com a tua hipocrisia. Eu vou fazer de tudo pra não acabar, pra não acabar que nem tu. Acabar que nem tu. Que nem tu. Dia após dia, só o mal a plantar. Já dá pra prever tudo que tu vai colher. Hoje diz que sim, amanhã já diz que não. De tanto mentir pra ti mesma já te prendeu. De tanto mentir pra ti prendeu. Não vou me deixar poluir com a tua hipocrisia. Eu vou fazer de tudo pra não acabar, pra não acabar que nem tu. Vou fazer de tudo era para de mentir pra ti. E no Dia Mundial da, no Dia Nacional da Educação Musical, vamos conhecer um projeto que movimenta a comunidade do bairro Guajuviras, em Canoas. É a Casa das Juventudes, que oferece oportunidades de formação e atividades culturais para 400 jovens de 15 a 24 anos. Confira na reportagem da Maite. O espaço com a fachada colorida é a Casa das Juventudes Guajuviras, que fica em Canoas. Um projeto comunitário que propõe um espaço de convivência e incentivo aos jovens da comunidade. A casa oferece gratuitamente telecentro, oficinas de violão, teatro, percussão, dança e aulas de funk. Há 2 anos foi criado o Estúdio Popular da Guajuviras, como instrumento para complementar a produção pedagógica feita na casa. O pessoal vem, faz um projeto, ele se insere aqui no estúdio, o estúdio vai fazer, pode fazer a produção, grava, eles ensaiam aqui também. Depois o artista sai com esse material pronto, daí a divulgação cabe ao artista, se ele quer, se ele vai gravar pela,
fazer divulgação pela internet, show, tudo é com ele. E o que, que o artista precisa trazer? O que, que vocês oferecem? O que, que tem que trazer? A princípio, é só a vontade, né? Ele pode vir aqui porque aqui tem as guitarras, tem baixo, tem a bateria. Importante para a nossa comunidade esse espaço. E como é que tu fazia antes daqui do estúdio? É que antes de ter o estúdio aqui, a gente gravava por conta, não tinha como ir gravando duas, três músicas, assim, não tinha um espaço com um instrumento, com um instrumental, com um técnico, não tinha uma estrutura, né? A gente fazia, era caseira mesmo. A gente começou o ensaio, dois meses de ensaio, depois escolhemos o repertório e agora estamos já terminando, né? Gravam todos os instrumentos? Todos. Qualquer coisa que o pessoal imaginar, a gente consegue captar aqui. A gente tem bastante coisa que faz parte do projeto, né? São todos instrumentos, que nem o Juliano falou. Se a galera não tem o instrumento, não tem como comprar, a gente tem aqui. Para quem quer se aventurar em casa na gravação de suas músicas, o Estúdio Popular também oferece oficinas de home studio. Hoje tem uma carência forte, assim. Às vezes o pessoal chega aqui com muita dúvida desse negócio de gravação. Que hoje está fácil de ter um estúdio em casa, é simples, está barato, em comparação a 10 anos atrás, hoje está muito barato de ter um estúdio em casa. A oficina é mais para ajudar o pessoal a conhecer, vai ser uma oficina básica, não é um profissionalizante. É para eles conhecer o princípio básico de gravação, como fazer uma gravação boa em casa, como tratar o áudio e como deixar o áudio comercial bom para botar na internet, de repente até mandar para uma rádio. Quando o estúdio completou 2 anos, foi gravado um DVD, com a participação do Seu de Paula, da cantora Grazi Liz e da banda Delírios Extremes, artistas que gravaram seu material anteriormente no local. Quem quiser usar o estúdio aqui, o que que faz? O bom é, pode mandar e-mail, pode telefonar, mas a preferência sim, é vir pessoalmente, que daí é mais fácil de explicar. A gente não é uma obrigatoriedade fazer, é uma carta de pedido solicitando o espaço do estúdio, tá? Eu pedi, eu solicito, escreve o nome. É tipo como se fosse um mini projeto. Um mini projeto que a gente vem, analisa, ajuda, vê se realmente precisa fazer tudo aquilo. Porque às vezes, como tem banda que é a primeira vez que está gravando, não precisa gravar um CD com 10 músicas e não tem experiência de estúdio. Pode vir fazer um EP com 4 músicas só para adquirir experiência e ver se é aquilo mesmo que eles querem fazer. Um grande beijo aí para a Maitê. E a gente continua aqui de som no programa Radar de hoje, recebendo hoje a banda Marbella, que está fazendo um som acústico. Eles fazem mais um som, depois a gente faz um intervalo e já voltamos com mais Radar. Mas, quanto isso, vamos de som. Sombra, vem pro sol, vem se queimar. Sai do seco, vem pra chuva se molhar. Sai da sombra, vem se queimar, vem ficar aqui comigo. Vem se permitir, vem ficar aqui comigo. Sombra.
Segurança máxima, resumindo, é assim. São guardas armados por todos os lados, calibres pesados. Renato Velho é multi-instrumentista e produtor musical. O cara já fez parte de projetos como Trem 27 e Tradições. Também é arte educador e está em cartaz com um espetáculo dedicado às crianças. Eu conversei com ele sobre o projeto Gritolândia, numa escola infantil, que é aqui na Cidade Baixa. Confere a reportagem com ele. O vampiro é um morcego que se guia pelo som. Por isso dizem que ele não enxerga muito bem. Sacudindo a mão, seu assobio faz ele desviar até de poste. Mas essa falta de visão pode virar confusão. Renato, como iniciou teu contato com a música? Eu comecei a tocar quando era menino, assim, com 8 anos. Meu pai toca violão e piano, e daí eu ficava curtindo, vendo os discos dos Beatles e comecei a tocar no violão dele. Assim eu comecei, quando era piazinho mesmo. No início não era uma carreira, né? A gente, quando é moleque, a gente quer tocar com os amigos, daí descobre lá os Led Zeppelin, deixa o cabelo crescer, monta uma banda de rock, corta a grama pra comprar bateria. Nos 16 anos eu me profissionalizei, né? Daí comecei a estudar guitarra mesmo. Daí toquei em banda de baile, toquei em bar. Até que eu comecei a fazer trabalhos mais específicos, assim, comecei a tocar banjo, comecei a tocar guitarra havaiana. Trabalhei em várias áreas da música, da produção, música para videogame, música para teatro, para cinema. Tô com algumas bandas atualmente, tenho um trabalho solo, adulto, e tem esse infantil aí já, mais de 10 anos faço música para criança. E eu gosto de dar aula para criança. Eu gosto de cantar, ensinar coisas para eles, então acho que eles sacam isso. Criança é muito verdadeira, assim, então tipo, tu é verdadeiro com eles, eu acho que tu tem passe livre e eles fluem contigo. Gritolândia é o novo espetáculo de Renato Velho, que mistura história, som, música e movimento, criando personagens de forma interativa com as crianças. Todo mundo sacudindo a mão, e agora o que será que vai acontecer? Esse espetáculo é a Gritolândia e outros contos musicados, né? É uma coletânea de 5 músicas, 5 contos, né? E alguns eu toquei aqui, né? Tem história do vampiro, tem eu toco serrote, tem eu faço uma brincadeira com fantasma, tem a música de abertura, que já é uma viagem, assim, na imaginação. E a Gritolândia é uma história bem recente, assim. Eu criei ela uns 3 anos numa turma de aula que não tinha como trabalhar com as crianças, porque eles ficavam gritando mesmo, assim. E a partir dessa experiência com eles, eu brincando, eu criei essa história e comecei a contar nas outras escolas, para outras turmas, até que ela amadureceu. Geralmente, meu processo com as crianças é esse, como eu trabalho com criança, eu experimento, se funciona, eu vou aprimorando, né? E a Gritolândia é uma cidade onde todo mundo gritava para conversar, né? Para dar bom dia, não era só para xingar, não, era grito, e daí não tinha música, as pessoas não tinham muita paciência, porque eram os gritos, até que aparece alguém que não gosta de grito, que é o João Fala Mansa, e rola uma treta lá na Gritolândia, que as pessoas vão ter que assistir para descobrir o que aconteceu com o João Fala Mansa, na Gritolândia. 1, 2, 3, testando. Gosta do trenzinho? Como é que o trenzinho faz? Gosta das aulas do professor Renato? Sim. Que música tu mais gosta? Do vampiro. E como é que o vampiro faz? Do avião. Como é que o avião faz?
Então, é uma história bacana, assim, que funciona super bem com as crianças e passa uma mensagem que a gente tem que ter carinho ao conversar, agir com brandura, né? E que ficar gritando não tá com nada, né? O negócio é um papo legal. Foi o maior barato fazer essa matéria com o Renato. As crianças participaram muito. Claro que a matéria ela é curtinha, 4 minutos, mas teve muitos momentos muito interessantes nessa matéria. E hoje a gente está com a banda Marbella aqui no estúdio do Radar. Estou com a Caro, recebendo aqui. E vamos conversar sobre vocês. Tu está em Los Angeles, né? Isso. Já há 9 anos. Uhum. Tu já fazia um trabalho musical aqui no Brasil? Tu foi para lá e começou a desenvolver lá? Como é que aconteceu isso na tua vida? É, eu aqui no Brasil eu cantava num coral. Cantei por 4 anos no coral da Fevale, lá de Novo Hamburgo, que é de onde eu sou. E aí eu tive meio que uma crise de meia vida, assim, e decidi que eu queria cantar de verdade. Aí eu me mudei para Los Angeles, que eu queria meio que me reinventar, assim. E aí, comecei lá. Me juntei com músicos lá, mas eu era a única brasileira, assim. Aí, acabei me juntando com um compositor mexicano, mas que adorava música brasileira e que tinha estudado muito flamenco. Então, a gente acabou fazendo esse som meio salsa, samba, bossa, um pouquinho de flamenco, um pouquinho de pop, e cantado em português. E foi isso. Estamos com a banda aí há 4 anos já. A música brasileira é bastante respeitada, né, nos Estados Unidos e na Europa. Tu tem tocado muito por lá. Como é que as pessoas têm aceitado a tua música por lá? Tá bem legal. A gente já tá tocando junto, assim, há 4 anos. E a gente agora, recentemente, lançou o CD em abril. Dia 1º de abril até. Vou mostrar o CD aqui. É. E eu tenho um público bem legal lá. Na real, eu atinjo mais o público latino do que o brasileiro lá, pelo ritmo dançante, assim. Mas eu já toquei em Londres, né? Toco por tudo lá na Califórnia, no sul da Califórnia, no norte da Califórnia. E a galera responde super bem, assim. Eu acho que qualquer coisa que faz eles mover, assim, que é diferente do que eles estão acostumados, eles estão por dentro, assim, estão dentro. Mas tu tem uma aparência que pode confundir com as meninas americanas. Alguém já achou que tu era americana por lá? É, eu acho que na real é isso que me dá, assim, ajuda lá, né? Que eles acham tudo que eu sou americana, mas eu pego, subo no palco e faço música completamente brasileira latina. Eu acho que isso me ajuda de uma certa forma, porque eu meio que cresci lá, assim, virei adulta lá. Eu fui pra lá a primeira vez quando eu tinha 15 anos, depois eu vim pra cá. E depois eu voltei com 17, 18, então eu meio que cresci lá. Então eu tenho essa coisa americana dentro de mim também, que acaba me ajudando também, na real. E como é que foi a produção desse disco em específico, as composições, a gravação? Foi tudo gravado lá em Los Angeles mesmo? Foi tudo gravado lá em Los Angeles, em Glendale, no estúdio Coney Islands, que é onde Bill Withers gravava, onde Maroon 5 já gravou. Tem bastante lendas, assim, da música americana que tocou lá. E, na real, o CD foi logo que eu me mudei de volta pra lá em 98, que eu comecei a... Em 98, não, 2008. Que eu comecei a escrever, então o CD na realidade é a minha jornada aí tentando me reinventar. Uhum. E eu achei um produtor colombiano, o Alberto Lopes, que ele acabou de ganhar um Grammy, até um Grammy latino agora com a banda Quetzal. E ele conseguiu, assim, tirar o nosso som bem legal, ele viu o nosso som, assim, bem antes até da gente mesmo ter noção do som, assim. Achei que ficou legal essa visão colombiana de um som brasileiro mexicano, assim, ficou legal. E no Brasil, como é que tu faz? Os músicos continuaram lá? Tu pega músicos brasileiros para te acompanhar nos shows que tu faz aqui em Porto Alegre? Pois é, na real essa é a primeira vez que eu tô vindo aqui pro Brasil, né? Todos esses últimos anos eu tenho ficado lá em Los Angeles. Só a única coisa que eu fui para Londres, mas aqui eu tô tocando agora com o Dilson. Querido, obrigado por ter vindo, veio de São Paulo para tocar comigo. Dilson Laguna, excelente guitarrista. E na próxima semana eu vou tocar lá no La Estación, em Porto Alegre, no dia 19, até, se a galera quiser vir. Mas o meu guitarrista vai vir lá, ele tá em São Paulo agora, que é o brasileiro que toca comigo agora em Los Angeles. Tá aparecendo já o endereço completo do show. E daí aqui você se apresenta com a banda completa daí, não, então? Não, vai ser só eu e o JP. É um show acústico também. Vai ser acústico, aham. Uhum. A gente tá vindo agora, tô plantando a sementinha porque eu quero voltar com a banda inteira, né? Talvez no verão, então.
Parabéns pelo trabalho, tá muito bom o trabalho. Obrigada. Tem um time de voz muito bonito também. Legal. E vamos curtir mais uma música. Já quero agradecer a presença de vocês no programa de hoje. Obrigada. Obrigado. Eu só queria dizer que essa música é Volta ao Mundo, que é o nome do CD. Então, só pra deixar, deixa, Volta ao Mundo. Vamos de som, então. Obrigada, Pia. Juro, se eu pudesse eu daria a volta pelo mundo e me largava por aí a viajar até me encontrar, ai, ai, a viajar. Por aí a viajar e me largava por aí te procurar. Juro, se eu pudesse, eu daria a volta pelo. Largava por aí a viajar, ei, até me encontrar, ah, a viajar, até te encontrar. Se eu pudesse, eu daria a volta pelo mundo e me largava por aí a viajar. Me largava por aí te procurar. Ah, é, eu disse, juro. Se eu pudesse, eu daria a volta pelo mundo. E me largava por aí a viajar. E me largava por aí. E o Radar está terminando e como amanhã é o Dia Mundial do Rock, a gente destaca agora alguns dos eventos que comemoram a data. No Teatro de Câmara, aqui em Porto Alegre, de hoje até domingo, tem uma programação super legal com diversos shows, entre eles o Júlio Reni, Márcio Petraco e a banda Identidade, além de um bate-papo sobre os caminhos do rock. Em São Leopoldo, o coletivo Feitoria também lembra a data em grande estilo com as bandas Blefe, Galdérios Gritantes, Última e Rebelados, entre outros que participam desse evento. E para finalizar, tem a Semana do Rock no Teatro do Sesc, aqui na capital. O projeto começou na quarta com a Tenente Cascavel. Amanhã tem tributo a Led Zeppelin e no domingo toca a banda Estado das Coisas. O Radar de hoje, então, vai ficando por aqui. A gente curte agora o clipe da banda que participou do DVD 3x Rock, a banda Identidade. E lembrando que às 2 da manhã tem a nossa reprise. A gente fica com Identidade para finalizar o Radar desta sexta-feira. Um ótimo final de semana para vocês. A gente volta a se encontrar segunda-feira, das 6h30 às 7h, ao vivo, aqui no Radar, direto dos estúdios da TVE. Valeu! Até mais. As regras de tudo que é tipo de proibição e de regra.